Fogueira nos faz lembrar daqueles momentos em que sentamos em volta do fogo para contar e ouvir histórias. É assim que entendemos a Mostra Colab, um ponto de partilha. O momento da mostra nesse laboratório não é vista como um momento final, apenas para mostrar, pôr na presença de alguém. É um convite para experimentar o estado de performatividade que se articula nas trocas entre criadores e públicos. A mostra, então, ainda é uma etapa do processo de elaboração, em que o partilhar gera outros pontos de partida. Partir o processo, da parte de si, porção, enfeitiçar-se com a presença de alguém. Fogueira é a imagem que escolhemos para simbolizar esse ciclo da centelha nutrida, desde o primeiro dia de encontro até o momento da partilha. Agora, com a chama ativa, as obras em processo se colocam diante não só de um público, mas de diversos públicos, os públicos de cada criação. Eu curto dança e me aproximo. O outro se identifica com a performance e se achega também. A outra vem porque gosta de apresentações musicais. Enfim, existem diferentes rotas para estes encontros. Um encontro de fogo cruzado. Uma oportunidade de colocar no mesmo espaço públicos de teatro, dança, artes visuais, performance, música ou outras linguagens criativas que nem mesmo sabemos ainda. Você, enquanto público, vai lá para assistir alguma criação que te interessa e, de quebra, assiste outras que possivelmente nem imaginava que poderiam te interessar, afetar. A mostra, então, é pensada de uma maneira em que o público não apenas assiste, mas pode ocupar um espaço disponível para compartilhar suas impressões, entrar na roda, de uma forma descontraída, onde a informalidade e a aleatoriedade proporcionam encontros entre artistas e públicos, onde pequenos grupos de bate-papo são formados, dando a chance de testar novas ideias e receber feedbacks. Uma experiência de encontrar obras em processo e interferir na investigação, tornando-se também agentes da composição. O Colab celebra o trabalho em andamento, dando ao público uma nova visão do que está borbulhando nos corações e mentes dos criadores, e a oportunidade de ajudar a moldar e apoiar novos trabalhos.